Fala, gato, tua tela. Fala, bibom, galera. Tô trazendo mais um vídeo pra vocês. Bom, galera, como vocês podem perceber, assim, eu tô falando de começo. Não sei se vocês perceberam, mas assim, quem é burro não percebeu. Mas eu estou no Minecraft. Sim, galera. Sempre que eu faço um vídeo, eu estou no Gacha Life. Mas hoje estou em Minecraft. Pois é, galera. Como vocês podem ver, finalmente estou falando pela primeira vez aqui no meu canal, mostrando, né, o que eu faço, de verdade. Porque eu sempre jogo Minecraft, cara. Minecraft pra minha vida. Então, galera, é o seguinte. Eu só ficava fazendo vídeo de Gacha Life porque meu Minecraft tava com problema. Então, me desculpe se eu demorei pra começar a postar vídeo de Minecraft, porque eu prometi a vocês que eu ia começar a fazer vídeo de Minecraft na hora. Prometi a vocês que ia fazer vídeo pra Minecraft. Finalmente, eu consegui o Minecraft. Deve ser perguntado, Bex, você pagou Minecraft? Não, galera, não paguei Minecraft. A minha irmã, né, minha irmã, que vai aparecer nos vídeos também, porque ela tem Minecraft, ela pode me ajudar aqui nos vídeos. Mas, galera, eu vou avisando que a minha irmã, ela vai ser a única pessoa que vai ficar aparecendo nos vídeos, tá? Nossa, deixa eu curtir isso, vou ficar falando. Ei, galera, ela vai ser a única pessoa que vai ficar aparecendo nos vídeos. Por quê, galera? Porque não tem muita pessoa aqui em casa. Eu poderia até me chamar minha irmãzinha pra gravar, porque eu tenho uma irmãzinha de 7 anos, vamos dizer, porque eu vou fazer 7 esse ano, né? Então, mas ela não sabe mexer com Minecraft, então eu não vou chamar ela nem nada do tipo. Só vou gravar os vídeos com a minha irmã mais velha. E, galera, eu só ia vir aqui pra avisar que eu vou começar a fazer vídeos de Minecraft. É isso que você acabou de ouvir, vídeos de Minecraft. Sim, galera, vídeo de Minecraft. Uma coisa que vocês estão esperando muito. Bom, pelo menos é o que eu acho. Nunca vi alguém comentando sobre isso, mas eu prometi a vocês. Tudo que eu prometo, eu cumpro. Pode demorar? Pode. Mas não quer dizer que eu não vou cumprir. Beleza? Então, galera, eu só fazendo esse vídeo só pra avisar. E, galera, eu também queria fazer uma coisa. Que como agora adiante eu vou começar a fazer vídeos de Minecraft, ainda vou começar a fazer vídeos de gacha, claramente. Mas, assim, galera, se fosse por mim, eu deixaria vocês escolherem se eu continuo fazendo vídeo de gacha ou de Minecraft. Mas, galera, eu gosto muito dos dois, então eu não vou parar. Porque tem pessoas que gostam de Minecraft e outras que gostam de gacha, entende? E pra você que quer que eu jogue Free Fire, essas coisas assim, desculpa, galera, mas eu não gosto de Free Fire nessas coisas. Assim, eu gosto de jogo de tiro, mas eu não gosto de Free Fire. Mas, cara, se vocês pedirem, eu vou fazer vídeo de Free Fire. Eu faço tudo por vocês, cara. E, bom, eu só queria passar aqui só pra avisar isso mesmo. Desculpa por estar, né? Só postando isso agora. Porque, né? Porque eu deveria estar postando muito mais tempo. Mas não tô postando muito mais tempo por causa de muitas coisas. Então, galera, só vim aqui pra avisar isso. E, assim, galera, como eu vou começar a fazer vídeo. Agora, gente, vou começar a fazer vídeo de Minecraft também, além de gacha. Só queria avisar que se vai demorar pra sair vídeo de Minecraft ou de gacha, porque eu vou estar meio ocupada. Quer dizer, vídeo de Minecraft. Porque vai ter horas que eu não vou poder gravar vídeo de Minecraft. Vai ter horas que eu vou poder gravar, tipo, até um dia sim, outro dia não, sabe? Ai, cara, não vou ter descanso nenhum, velho. Então, é isso, gente. Então, vai. Se demorar pra sair vídeo de Minecraft, é porque eu vou estar fazendo outras coisas, entende? Beleza? Porque eu vou estar cuidando do gacha. Mano, agora eu vou ter que cuidar do gacha do Minecraft. É incrível, né? Galera, eu só queria dizer isso. E como vocês podem ver, minha voz é feia pra caramba. E tchau. Beleza? Falou!